Fala galera, bem-vindos ao Corbucci Eats. Estamos aqui para mais um vídeo no Rio de Janeiro. Na verdade, esse é o último vídeo. Essa cara já acabado, cansada, essa barba meio mal feita já. Mas hoje é um dia muito especial, porque a gente está na Confeitaria Colombo, que é uma confeitaria super tradicional aqui do Rio de Janeiro. Ela foi fundada em 1894. Tem toda essa arquitetura aqui antiga. Isso, é bem diferente. Tem vitrais, tem ladrilhos hidráulicos. É muito bonito. E o mais importante, tem muita comida gostosa ali no buffet. E hoje é dia de falindo restaurantes, porque a gente paga um preço fixo aqui e come à vontade, não só a comida deliciosa, mas as sobremesas, que é a especialidade da casa, e a gente vai se esbaldar hoje, comer até não aguentar mais. Diferente um pouco do vídeo do Gabi e do Rio for Fun, que já estão aqui no canal, tá na descrição do vídeo pra vocês, esse vídeo vai ter um pouco menos de review de comida e mais comida. Vai ter comilança aqui absurda. Quem não conhece a Confeitaria Colombo, tá na descrição do vídeo as informações pra você vir. Se você estiver no Rio de Janeiro, não perca essa oportunidade. Então vamos começar. Mas antes, se você não conhece o canal... deixa o joinha. Não, se inscreva aí. Ué, qual é a ordem? Mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva. Se inscreva aí, deixa o joinha. Então vamos nos servir. Mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha. Segue lá no Instagram. E bora que a gente tá com fome. A gente já pode comer essa entrada aqui antes de pegar as coisas. O que você acha? Ó, temos uma cestinha de pães com várias coisas diferentes. Que isso? Caraca, o pão é mó macio. Cara, quase uma pizza. Tô com muita fome. Qual foi a última vez que você comeu? Ontem foi um dia off, foi o único dia de descanso, sem comer, fazer desafio no Rio de Janeiro. Então a última refeição que fiz foi 8 da noite, e agora já é quase 1 da tarde. Mas embora encher o bucho de pão não, vamos pegar comida boa ali. Partiu! Primeiro round. Tá aqui, agora vocês vão me perguntar por que eu peguei dois pratos, porque eu tenho aquela balança pequenininha que eu vou tirar a tara do primeiro prato e só ir somando, só pra saber quanto que eu tô comendo. Vai querer saber o seu também? 663. 663? É pouco. Acho que o meu vai ser a metade. Será? 338, metade mesmo. Ok. Infelizmente o prato é pequeno, então nós teremos que ir várias vezes ao buffet. Bom, eu peguei macarrão, palmito, queijo, muito queijo. Carne, frango... Bora lá. Confeitaria Colombo, hein? Me amarro em palmito. Cara, tem queijo brie no buffet. Um dos melhores queijos que tem. Só perde pro gorgonzola. É um pouco estranho acordar e já ir direto pro almoço. A gente não comeu nada hoje, né? Veio direto pra cá. É macarrão com camarão. Você pegou? Macarrão com camarão? Uhum. No meio? Uhum. Não, ainda não. Não deu pra pegar tudo que eu queria. Acabou o espaço. Ah. Feliz de estar gravando esse vídeo, cara. Pegada diferente. Bom que nos bufês, a maioria das vezes, a salada tá no começo, então você acaba se servindo ali, comendo várias coisas saudáveis, que se fosse o contrário, nunca ia pegar a salada. Exatamente, vou ficar cheio só da salada, e aí o que é mais pesado, vou acabar nem comendo. Primeiro já foi. Eu acho que... É. Na terceira vez que você foi, eu é. Terminar o segundo prato e eu ainda tá nesse. Um quilinho. Então temos até agora 1,6 kg de comida. Acho que esse é bolinho de carne. Quando vocês saíram, eu falei aqui que era capaz de você chegar e terminar o seu prato e ainda tá comendo. Mas não, agora falta pouco. Então eu peguei capelete, arroz com salsicha, escondidinho de carne. Tudo muito gostoso, cara. Você vai me julgar se eu já for pegar sobremesa? Quer que eu te espere? Eu já quero ir pra sobremesa, como assim? Vou te esperar. Mais um. 1,6 kg. Você já vai pra sobremesa? Você vai cansar mais de ficar indo e voltando. Queimar mais caloria e indo pegar comida do que comendo. Então bora lá, mais um round. Então o seu saldo foi 400 gramas de comida. Calma, vai chegar em 500. Fazer valer, cara, hoje de prejuízo. Bom, o prato pesa 600 gramas, então 1.481. Olha, já vai dar 2,5 kg, não parece, né? Terceiro prato, 2,5 kg de comida, o tanque tá começando a ficar abastecido. Cara, comida muito gostosa. Vou terminar esse prato aqui, 2,5 kg, vou começar a atacar sobremesa também. Acho que mais 1 kg de sobremesa. Com
com certeza. Tem muita coisa bonita. Eu gosto muito do basicão, tipo arroz, feijão, batata, macarrão. Escondidinho, o cara falou que toda segunda-feira é o dia do escondidinho de carne. Cara, tá muito bom. Cebolinha fininha, bem temperado. Falou da comida básica. Eu acho massa quando você vai num restaurante, tem comida boa, é chique e tudo. Mas tem a comida básica. E assim, às vezes você vai num restaurante e não tem um arroz branco. Tem, sei lá, risoto só. Mas eu quero arroz branco, entendeu? Então feijão. É, eu acho que o basicão sempre tem que ter. E aí tem o resto, entendeu? E a confeitaria, ela tem várias unidades. A gente tá no centro. Tinha uma bem perto de onde a gente tava, que era do Forte Copacabana. Só que lá era muito pequeno, então não ia dar pra gravar. E eu queria mostrar pra vocês essa loja aqui, né? Toda a estrutura, como é que é grande aqui. Foi eu comendo comida aqui, vendo a sobremesa, já com vontade logo de partir pra sobremesa. Se você toma coca com doce, com sobremesa, cara, eu não consigo. Eu também não consigo. Tem gente que gosta. Você gosta, não gosta, Zeca? O Zeca gosta, né? Eu gosto normalmente de um sabor pra quebrar, entendeu? Porque coca é doce e a sobremesa é doce. Então as duas coisas acabam ficando meio enjoativo. E eu já tô suando. A gente começou a gravar, tem nem meia hora. E aí, vai mais quantos desse aí? Pô, vários. Então agora já deu 2,5 kg. Se eu tiver com uma fome considerável, esse assim é o meu almoço do dia. Se for comida assim, tipo arroz, feijão, essas coisas. Mas dá pra ir levando, levando. Você pode pegar a sobremesa? Vou pegar um pratinho de Red Velvet. Então, eu só tô com medo, deu 2,5 kg, só tô com medo de eu ir pra sobremesa e não conseguir chegar nem nos 4 quilos. Porque, nada contra, foram feitos pra pessoas normais aqui, ó. Quer dizer, normal não sei. Mas, cara, eu vou ter que pegar um carregamento de Red Velvet. Mas tudo bem, como a gente já provou quase tudo do buffet, eu acho que vou partir pra sobremesa. Qualquer coisa, eu volto de novo, sem problema. Você consegue voltar pro salgado? Não. Você consegue? Comenta aí. O macete daqui é você ir pelo lado esquerdo no buffet, porque ali tá os pratos do almoço. Aí você pega ele, leva pra sobremesa e enche. Entendeu? É isso que eu vou fazer. Bora lá. Yes, tá aqui. Daqui a pouco vou desembolsar daqui, ó. Quase que eu esqueci de pesar. 528. Meio quilinho de sobremesa, mas isso aqui, mas cara, é tão pequenininho que eu não vou nem contar. 3 quilinhos. É essa torta aqui. Tá com cara muito boa. Chocolate nozes. Provou dela? Não. Vou pegar um pedacinho dessa, pode. Pode. Boa. Quer mais, né? Melhor do que Na hora que você viu pegando um pedaço, ela. Vai, pega mais um pedacinho. Agora eu acho que esse aqui é de coco e ameixa. Parece pudim também. O desafio com pudim gigante vai sair, hein? Esperem, aguardem. É de coco. É decepcionante. Eu não sei lá, velho. Eu gosto de coco, mas coco no meio dos doces eu não gosto. Mas pegando, vamos comer. Vai comer ele pra depois ir pra outros melhores. Exato. Pega um pra mim também. Pode ir lá. É só um? Último. Não estou cheio. Eu tô com um pouco de fome ainda. Depois de tantos dias comendo no Rio, eu tô aqui na dúvida se eu pego mais ou não. Acho que vou pegar. Esperar a Ivna voltar. Bora lá. E é isso. Mas esse você deixa aqui. Não come não, hein? Eu não vou nem pesar, é bônus. Cara, variedade muito grande, acabei pegando coisas diferentes. E eu descobri o nome daquele bolo que a gente gostou. Chama Brigadeirão Branco. Era brigadeiro, não tinha como não gostar. Inclusive eu peguei até alguns aqui, ó, brigadeiro. Mega macio. Bom, hein? Tá bom. Não esqueci de você. Queria ver quanto tempo você demorava pra... Por um momento, achei que você tava terminando a minha. Tô cheio. Tá cheio? Tá de boa. Aqui, ó, pudim, eu me amarro em pudim. Toda vez que você fala que eu como 500 gramas, eu fico chateada. Mas é verdade. Eu realmente como 500 gramas.
favorito do dia. Com certeza. E agora, comer de novo, que horas? Ah, daqui a pouco. Daqui a pouco. Então é isso, galera. Esse foi o Falinho Restaurante da Confeitaria Colombo. Pra mim, deu aí uns 3,5 kg de comida, mais ou menos. Bem de boinha, mas pra aproveitar, apresentar as coisas diferentes. Opa, muito obrigado. E pra mim, deu 500 gramas. É. Então, e pra Ivna, fica feliz comer de boinha também. É porque eu não quero sair daqui rolando, passando mal. É. Último dia de viagem, né? Vamos curtir mais um pouquinho aqui. Mas eu quero saber de você também, se você veio aqui ou se você vier aqui, comenta aí no vídeo, me manda um direct, quero saber o que você achou. Pra mim tá aprovadíssimo. E qual a comida que você mais gostou? Qual comida você mais gostou? É, eu não sei, os outros dias é provável que tenha o básico, mas mude algumas coisas nos outros dias. Eu não comentei o valor do rodízio aqui, do buffet, é R$ 69,90 por pessoa, o que é um preço bem justo, levando em conta que você tem muita comida e tem essas variedades absurdas de sobremesas. Satisfeita? Vambora? Ou eu podia ter pego mais um prato, né? Tudo bem. Ainda dá tempo. Deixa. Então, galera, a gente vai ficando por aqui. Queria agradecer a Confeitaria Colombo. Tá na descrição do vídeo as informações da loja. Beleza, galera? Se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu! Valeu.